Em Ipatinga, a polícia chegou até um responsável pela morte de Fernando Moreira Martins, de 39 anos. As suspeitas caem sobre um jovem apontado de ter praticado o ato infracional análogo a homicídio. No dia do crime, a vítima foi morta em um beco próximo à casa dela, depois de um dia normal de trabalho. A arma de fogo utilizada na ação foi apreendida. O suspeito foi preso pela Polícia Militar durante operação realizada na noite desta terça-feira em Ipatinga. Trata-se de um menor de 17 anos. O adolescente, segundo a PM, foi localizado em um imóvel que foi utilizado como esconderijo. Na terça-feira, de posse de um endereço onde provavelmente o menor infrator responsável pelo homicídio estaria escondido, as equipes da Companhia Tático Móvel do 14º Batalhão desencadearam uma operação policial em um imóvel. Fizemos um cerco nas mediações quando houve uma tentativa de fuga dos ocupantes daquela residência. Entre eles, foram localizados 3 envolvidos e foi feita a apreensão do menor infrator, que confessou a autoria desse homicídio. Fernando Moreira Martins, de 39 anos, foi morto a tiros na noite da última segunda-feira no bairro Parque das Águas, em Ipatinga. Ele foi alvejado em um beco logo que retornava do trabalho. Em depoimento à Polícia Militar na noite de ontem, o menor de 17 anos confessou o crime. Ele disse para os militares que a vítima teria o ameaçado dias atrás. A Polícia Militar não descarta a hipótese de crime passional e também o envolvimento com o tráfico de drogas. Durante o registro da ocorrência, esse menor infrator confessou a autoria do crime, repassou detalhes da maneira como ele executou o homicídio, confirmou que aquela arma de fogo apreendida se tratava-se da utilizada no momento dos disparos que vitimou a vítima e passou uma possível motivação envolvida a uma ameaça que ele teria sofrido em data pretérita.